São seus amigos? São, sim. Pedro dá trabalho, não é? Como é que você sabe o nome dele? Eu também sei o seu. Eu conheço as pessoas. Como assim? Isso não faz sentido. Sei que você vai acabar se casando com a garota. A Rebeca? Nossa, sem chance. E sei também que você deve aproveitar o seu tempo com ele. Você deve protegê-lo, ou ele não ficará aqui por muito tempo. Do que você está falando, hein? Cuide bem dele. Ei, garoto. É a sua vez. Nossa, desculpa. Muito bonita a sua namorada. Quem dera. Devia ser. Vamos, gente, o filme já vai começar. This is a bad one. Worst yet. There was an escape from the off-world colony 2 weeks ago. 6 replicants, 3 male, 3 female. Moço, você poderia trocar de lugar comigo? Não vai dar, não. Esse é o melhor lugar do cinema. Mas não vamos incomodar as pessoas, não é mesmo? O filme já vai começar. Mr. Deckard, Dr. Eldon Terrell. Amor? Jonas? Como é que foi lá ontem? Não vi você chegando? O que aconteceu, Jonas? Eu não cheguei a tempo. Do que você tá falando? Eu abandonei ele. Eu fugi. Eu abandonei meu amigo. Bom dia. Bom dia. Jonas Rodrigues? É a polícia? Nós temos um mandado de prisão. Pedro! Pedro! Hey! Aqui!
certo, eu já estou dando jeito nisso. Bom, ele estava no local quando ocorreu a morte. As provas são irrefutáveis. Digitais na arma, fuga. Nada ajuda no caso dele. Na audiência ele disse que eram amigos. Que amigo, hein? E a esposa? Eu não sabia se ela estava mais triste pelo marido ou pelo morto. Bom, mas não sou eu quem vai decidir isso, é o júri. E a imprensa. Né? Se depender dela, ele já está condenado. Ok. Tá entendido. Tá. A gente se fala depois. Tchau. Eu avisei para ficar de olho no seu amigo. Quem está aí? Aqui atrás. Já se esqueceu de mim? Que diabos é você? Um velho amigo. Como entrou aqui? Isso não é importante. A questão é que você se esqueceu de sua missão e agora está aqui. Ótimo. Agora estou preso com um louco. Não vê que estou aqui para te ajudar? Posso te mostrar o caminho, mas você terá que percorrê-lo sozinho. Do que está falando? Sair daqui. Impossível. Todos pensam que fui eu. O que será da minha esposa, do meu filho? Olha, se quer saber como entrei aqui, terá que fazer o que eu digo. Terá que esvaziar a sua mente, se soltar de tudo, e todas as respostas chegarão até você. Você acha que só fazendo isso eu vou sair daqui? Você é doido mesmo. Ficaria surpreso com as coisas que poderá fazer. Jesus! Espero não atrapalhar algo importante. Você? Não pode ser. Eu devo estar louco. Não, o senhor não está louco. Mas se continuar levando a vida que leva, isso vai acabar acontecendo. Mas como? Você está detido. Como escapou? Como entrou aqui? Eu não escapei. Ainda estou lá. Me diga, até quando você pretende ir com isso? Meu amigo já perdeu a vida e eu a liberdade. Quantas vidas vocês vão perder para você alcançar o que chama justiça? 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 Você matou seu amigo. Você estava lá quando ocorreu. Pegou na arma. Eu só estou fazendo o meu trabalho. Eu estava lá. Mas a arma não era minha. Você sabe disso. Você está julgando um homem inocente. Só para agradar a mídia e as massas. Não foi minha culpa. A minha carreira, a minha imagem estava em jogo. Não poderia ter te ajudado. Deixa o júri decidir o seu destino. Entendo. Um homem como você tem muito a perder, não é? Eu já estou preparado. E você, está? O que você quer de mim? De você? Nada. Mas e você? O que quer de si mesmo? Eles vão tomar a decisão certa. Tenho certeza.
seja ela qual for.